O carro. Sou o piloto do carro da morte. Por minha coragem ganhei a sorte. Ninguém sobreviveria a este desastre. Posso ser astronauta da viagem a Marte. A dupla que me tirou desta fria, darei carona para mais cara ilha, ou para um castelo bem romântico. Quem sabe, talvez, um restaurante tântrico. Querem ir de trem, Ferrari ou avião a jato? Pantera aceitou a passagem no ato. Pode nos levar para qualquer destino, contanto que a viagem seja tudo que imagino. No inverno, lobo, combinaremos, num vagãozinho flor de rosa, empresto a almofada e os meus sonhos, azuis pro teu sono. Iremos e no bem-estar estaremos. Para não ver, fecharás o olho. Pela janela, as caretas feias, essas monstruosidades horrendas, negros demônios e negros lobos. E aí, só de sacanagem, escorrerei meus dedos na sua cara, meu caro. Beijos de amortecer o pescoço da aranha tresloucada. Você, tolinho, morto de susto, dirá socorro. E perderemos todo o nosso tempo à procura de coisa alguma. Porra, como esse trem viaja depressa. A última estação acabou-lhes com o apetite. Uma placa gótica indicava Gotham City. Assustados com as luzes da megalópole, as cegas fugiram a galope, até chegarem ao subúrbio mais sombrio, onde lhes esperava um casarão de calafrio. Subiram as escadas reticentes, sem saber que entravam num asilo de dementes. Recebeu-os alguém com simplesmente 2 caras, e nas mãos um leque de 22 cartas. Aonde estamos? Perguntou o lobo. A cara má respondeu, no esgoto. Pantera assustou-se. Estamos em perigo? A cara boa respondeu-lhe, num abrigo. 2 caras estendeu-lhe suas lâminas. Cada um tire uma. Tomara que não lhe sejam assassina. Lobo se adianta e puxa uma, que vira 0 em suma. Tirou o louco, Caramá debocha. Foi meu mestre na arte do arrocha. Coringa chega como uma bicha louca, unhas verdes para combinar com o batom da boca. Não sou gostoso o bastante para ser comido? Quer que eu vista um capuz vermelho para ficar comigo? Lobo fingiu que estava invisível. Pantera riu e sentiu um alívio. Cara boa falou-lhe, sua vez, não tenha medo. A pata negra puxou o morcego. A Justiça. O nome deste lugar é Asilo Batman. Ninguém faz justiça na cidade sem se envolver comigo. Meus 2 pratos da balança estão quebrados. Prato direito é um promotor sanguinário. Uma pior que a outra, suas 2 taras. Prato esquerdo é um caso mais antigo. Decepei-lhe por uma brincadeira de mão boba. Relaxa, bundinha de ferro. Gosto de homens que aguentam a pressão e tenho pena das pobres sombras confinadas na prisão da sanidade. Como esse casal que aguarda minha sentença. Difícil pensar com a cabeça cheia de chuva. Batman rouba uma carta de 2 caras. Coitados, tirei o eremita. Vou trancafiá-los na masmorra do meu hóspede mais antigo, um tal de Sigmund Freud. Homem morcego faz um gesto para os capangas, como se tirassem cartas das mangas. Eles lançam redes para prender as feras e as jogam na mais escura das celas. No cubículo mora um homem estranho, está curvado sobre um prato de pó branco. Ao fundo há um grande espelho que lhes pergunta, qual o seu maior desejo? Pantera olha para o lobo e vice-versa. Não precisaram de palavras para aquela conversa. O velho se ergue e diz, chamam-me Sig. Aqui, meu consultório. Acharam quem os explique.
O eremita. O propósito de que o homem seja feliz não faz parte do plano da criação. Bem menores são os obstáculos para a infelicidade. O sofrimento nos ataca por 3 flancos: o próprio corpo, o mundo externo e um outro humano. A melhor proteção é a solidão voluntária. O eremita volta as costas para esse mundo. Não quer ter nada a ver com ele. Claro que há outros modos de se obter a felicidade. Olhando esse casal, lembro do mais óbvio. Aquele que toma o amor como centro e espera tudo do ato de amar e ser amado. Se o sexo nos deu a sensação mais avassaladora de prazer, por que não buscar a felicidade onde pela primeira vez a encontramos? O ponto fraco desta técnica é bem evidente. Jamais estamos tão à mercê do sofrimento do que quando amamos. Jamais nos tornamos tão infelizes do que quando perdemos o objeto amado. Freud cutucou a onça com vara curta. Pantera urrou: não acredito nisso, me escuta. O doutor apontou para um divã ao lado. Lobo disse: não é para mim, isso é coisa de viado. Pantera deitou-se com naturalidade. Conte-me um sonho, pediu-lhe Sig, em tom de padre. Ela falou que sonhava muito com cobra, se infiltrando na sua caverna rosa. O engraçado é que era muito peluda, e ela sempre acordava com dor na cintura. Lobo nunca se sentiu tão bem quisto. Freud acendeu o cachimbo para dar o veredito. Como já disse antes, amar é muito perigoso. Sábios de todas as épocas desaconselham esse caminho. E vocês são o caso mais doentio que já estudei. No entanto, uma minúscula minoria segue bem por esse atalho. Embora com grandes modificações psíquicas, protegem-se contra sua perda ao dirigirem seu amor a todos os seres humanos na mesma medida. E aqui acaba nossa consulta, disso pouco entendo. Vou lhes apresentar um amigo da cela ao lado, um especialista neste assunto, Mahatma Gandhi. Mas antes, prestem atenção no meu relógio. Freud hipnotizou o casal num minuto. Sonharam estar numa roda gigante. Pantera era uma fama, Lobo um cronópio, outro giro, Pan era Mine, Lobo era Pluto. No centro da roda, um homem elegante. Vestia tão somente uma tanga, irradiando uma luz que não era de vela. Lobo e Pantera se deitaram à sua frente. Ele falava sem expressar qualquer zanga. No semblante de um animal que não fala, há um discurso que só um sábio entende. Olho para vocês e revejo o que já disse. Felicidade é quando o que se pensa, fala e faz estão em harmonia. Vocês flutuam acima da canalice. Merecem de mim uma recompensa. Vou lhes contar uma história da minha Índia. Conforme o ciclo Yuga nos diz, faltam 5 minutos para o batedouro, no grande relógio de todos os tempos. O mundo se divide em 4 desde a raiz. O primeiro ciclo, Krita Yuga, foi a Era de Ouro. Nela, todos são santos, não precisam de templos. O amor puro era a força motriz. Homens não brigam, cavalo brinca com touro, não há pobres nem ricos. O ar é um vento de incensos. Ao fim dessa era, o ouro vira prata. A Treta Yuga tinge o branco de vermelho. A virtude da alma do mundo cai em 1/4. Palavras criam religiões em cascata. Mulheres pela primeira vez se olham no espelho. Homens começam a morrer de infarto. A roda gira para Dwapara Yuga, a idade do bronze, quando se forja a espada e a cruzada. Houve desejo e doenças e calamidades. Foi uma época decadente. Sua cor era o platinum blonde. No entanto, tudo pode dar uma piorada. Entramos no ferro, Kali Yuga, a mais cruel das idades. Êxtase sob dureza. Voltemos à idade do ferro. Ferro sobre ferro. Não haverá terra para suportar o que peso. Morte lenta quem enferruja, abelhas dentro da armadura, merece chumbo a cultura. Um homem se conhece pelo tamanho da ferradura.
Não haverá mais remédios, os belos serão os bélicos, elmos no lugar de cérebros, o ferro velho tomará os cemitérios. Gandhi parou de falar por um segundo e abraçou o casal de cócoras, como se tirasse de suas patas um espinho. De modo suave vocês podem sacudir o mundo. O amor que os trouxe aqui será capaz de nos desviar desse destino daninho. Gandhi apontou para o horizonte profundo. Não há um caminho para a paz é o caminho. Lobo e Pantera voltaram para a estrada, em silêncio, depois de tudo que foi ouvido. Lobo pergunta: continuamos pelos mesmos motivos? Pantera responde: desisto da rainha malvada. Só espero um dia ainda encontrarmos nosso filho. Lobo abanou o rabo e deu-lhe um beijo dos mais caninos. E assim foram mais 2 dias de marcha batida até entrarem por um campo de framboesa. Farejou o lobo. Pan sentiu o cheiro de álcool batizado. Então viram, agarrada a um violão, uma mulher decaída. Pan achou-a vulgar, lobo de uma estranha beleza. Um leão vigiava seu sono amestrado. Dizem que os grandes gatos têm poder hipnótico. Presa e predador sonham de olhos acesos. Sentidos se entorpecem e a vítima se entrega. Mas aquela cena contrariava o raciocínio lógico. Era o bicho subjugado pela mulher de modos indefesos. E daí ela acordou para cantar o que ao leão sossega. A força. Eu lhe disse que era encrenca. Você sabe que não presto. Amor para mim é uma doença. Já morri de peito aberto. Quando se abre aquela grade que segura minhas feras, entro nela com vontade. Venham lobos e panteras. Beijo e lambo por igual. Caudas enroscadas na jaula. Quem me mata mostra o pau. Mestra é aluna nesta aula. Patas e mãos no escuro. Unhas e garras no ombro. Ao amanhecer daquela noite longa, havia 4 corpos dormentes de prazer. A mulher acordou primeiro e saiu da sombra, nua, linda, plena de poder. Montou no seu leão manso e foi pela estrada, cantando umas músicas de sacanagem. Lobo mandou-lhe um beijo pela jornada, e Pan piscou para o leão, por camaradagem. Então ficaram os 2 sozinhos sem graça, pensando no que havia acontecido entre os 4. Se Lobo falasse o que pensou, Pan viraria uma jararaca. Se ela contasse o que sentiu, ele voltaria a ser sapo. Eles mal conseguem se olhar e comentam o tempo. Parece que vai chover, hoje amanheceu com mormaço. Pan manca de uma pata. Lobo, pisou numa farpa no campo? Será mesmo que vi você tirar do leão num abraço? A fera dispara um rugido. Está brincando comigo? Pensa que também não te vi com a piriguete? Não me deixe louca, você sabe do perigo. Lobo dá de ombros, você deve estar de paquete. Ela, agora sim vai correr sangue. Ele, não vou fugir que nem o mago. Pantera dá-lhe uma patada punk e pula no pescoço para completar o estrago. O lobo sai ganindo, todo estropiado. E ela ainda arreganha os dentes de sabre. Agora ele sabia como se sente um capado. Um amor de novela estava indo para o vinagre. Pan sobe soberba na árvore mais alta. Lobo foge pelo mato cabisbaixo, em direção à sua matilha de volta, a bordo de um caminhão de lixo. Nesse momento começou uma chuva pesada. As gotas caíram em Pan e ela caiu em si. Tinha perdido de novo sua cara metade duplicada. Um raio caiu numa árvore e queimou até a raiz. A adrenalina do susto chamuscou a onça, que deu um salto e correu no pique. Não podia virar ódio aquela bronca. Sentiu por todo o corpo um tremelique. Um pouco mais à frente, o lobo e seu drama. Parecia um soldado que desertou da guerrilha. Debaixo daquela chuva, se camuflava na lama. Para completar o dia, só faltava cair numa armadilha. Pan vê a cena de longe, com os olhos de raio-x.
A esmeralda que ganhou do lobo era poderosa. Uma lágrima tingiu de verde e rosa sua íris. Sua vida tinha caído numa quadra pantanosa. Sem pensar duas vezes, vai no vácuo, seu cobertor de orelha pontuda. Foi um sem fundo de buraco, rezando forte para cair de bunda. Mas no meio do caminho houve uma pirueta, ao cruzarem o centro da terra e mudarem de hemisfério. Os corpos em queda viraram de ponta cabeça e perderam os sentidos e seu império. Ao acordarem daquele infinito pesadelo, Pan e Lobo viram o mundo ao contrário. Estavam pendurados lado a lado, pelo a pelo, pelas patas, numa viga de madeira do Calvário.